no Lattes dele, ele tem 230 papers publicados até hoje. E se doutorou em 96. Então, só pode ser vacina. Tem alguma coisa aí que você tem. E outro trabalho também é aceitos. Esse ano já publicou 5 artigos. Tem uma equipe muito boa que ele trabalha, né? Que ele lidera, na verdade. E é também um fino expositor. E, portanto, eu agradeço muito você ter aceitado o nosso convite. E é um prazer, de fato, te apresentar e tê-lo como amigo também. Então, agora você pode começar a sua apresentação. Beleza. Tá joia. Muito obrigado, Haroldo, pela apresentação. Para mim, é sempre uma felicidade rever amigos de longa data, como você, Marcondes e outros colegas, né? E acho que a vacina que eu tomei foi uma vacina, acho que desde quando eu nasci, que foi gostar de matemática, né? E agora, né, tentando enveredar um pouquinho para o lado das equações de evolução, tentando aprender com vocês aí, né? E fazendo alguns artigos ainda de equação do calor, né? Tentando trabalhar com problemas que precisam saber um pouco de equações elípticas para entender, né? Então, a gente tem feito isso. E, às vezes, a quantidade de artigos se dá muito pela paciência e a amizade de várias pessoas que nos procuram e nos propõem, acredito, bons projetos para a gente fazer junto. Então, né, essa quantidade eu devo muito aos meus amigos. Tá? Muito bem. Então, hoje, né, nós vamos falar para vocês sobre esse pré-print que eu fiz com um colega, né, lá do Vietnã, o Nguyen Van Phinh, tá? E em que nós trabalhamos para provar a existência de múltiplas soluções normalizadas para uma classe de problemas elípticos usando a teoria de Lusternik-Schneerman. Bem, né, o que é esse... antes de mais nada que eu estou mostrando para vocês aqui o... vamos dizer assim, um resumo do que eu pretendo falar para vocês e tentar aqui, como eu tenho de costume, eu não vou ficar mostrando contas, né, para não entediar muito vocês. E a ideia é que se alguém se interessar, pode escrever para mim e eu mando depois o pré-print para que a pessoa possa ler com mais cuidado, né, as informações que ora serão apresentadas aqui para vocês. Então, aqui está... no problema 1, o modelo que a gente quer estudar. A gente quer exibir uma solução para esse problema 1, que é uma solução para esse problema elíptico aqui, sujeito a uma condição de vínculo, né? Onde o A e o Epsilon são números fixados e lambda aparece na nossa teoria como um multiplicador de Lagrange. A motivação para estudar esses tipos de problema vem das equações de Schrödinger não linear, porque você tem, quando você estuda o modelo de evolução para as equações de Schrödinger, você tem a preservação de massa, que é caracterizada pela norma L2. E aí, dentro das possíveis soluções que eventualmente você gostaria de mostrar a existência, existem algumas soluções que nós chamamos de ondas viajantes. E aí, então, a ideia seria você encontrar ondas viajantes, né? E como existe a preservação de massa, você fixar a massa e tentar ver se existem ondas viajantes com aquela massa pré-fixada. E aí, então, quando você vai mostrar a existência da onda viajante, você recai no estudo desse problema elíptico. Tá? Então, esse problema elíptico, ele tem uma motivação física por trás. Bem, e aí agora eu vou tentar contar um pouco a história, né? Quais são os principais resultados que tem na literatura envolvendo esse tipo de problema. A literatura, ela é muito vasta quando você considera esse potencial V de X aqui identicamente nulo. Quando esse potencial V de X é identicamente nulo, então você percebe que não há contribuição desse termo aqui do lado esquerdo e, portanto, esse problema 1 se torna este problema 2 aqui. Tá? E aí, um dos pioneiros
trabalhos pioneiros, né, envolvendo esse problema, é devido a Kazenav e Lyons, que todas as artigos que estudam soluções normalizadas têm por obrigação citá-los, porque eles, de fato, foram os pioneiros no estudo da existência de solução para o problema 2, conforme eu estou dizendo aqui para vocês. E aí, o que é que acontece? Nesse trabalho pioneiro, o Kazenav e Lyons estudaram o caso particular em que a não-linearidade é desse tipo. E a ideia foi estudar esse problema de minimização aqui, 3, em que ele tenta encontrar o ínfimo desse funcional energia E de U, dado aqui embaixo, sujeito a esse vínculo, ou seja, com a preservação de norma. E aí, o que é que acontece? Nesse trabalho, os autores dividiram o problema em duas classes. As que nós hoje classificamos em classe de problemas L2 supercrítico e classes de problemas L2 subcrítico. Bem, e o que é isso? Bem, não é nada complicado entender a definição. Você diz que o problema é L2 supercrítico quando essa potência P ela é maior do que 1 mais 4 sob N. E você vai dizer que o problema é L2 subcrítico quando essa potência P é maior do que 1 e ela é menor do que 1 mais 4 sobre N. É importante entender que você vê que o fato de ser L2 subcrítico ou L2 supercrítico não tem nada a ver com o crescimento subcrítico ou supercrítico dentro do ponto de vista das imersões de Sobolev. Tá? Aqui é apenas uma questão técnica. E aí, o que é que acontece? No trabalho de Kazenav e Lyons, foi mostrado o seguinte, que para o caso em que a potência é L2 supercrítica, esse problema de minimização aqui, ele não tem solução, porque você tem que esse ínfimo aqui é menos infinito. Agora, quando você está tratando o caso L2 subcrítico, que é quando P mora dentro desse intervalo aqui, 1 e 1 mais 4 sobre N, a conversa já muda de história. E aí, o que é que acontece? É mostrado que, de fato, esse número aqui é finito, mas muito mais do que isso. É mostrado que esse número ele é estritamente negativo. Tá? Agora, qual é a ideia que está por trás para você conseguir resolver um problema de minimização quando você tem o crescimento L2 subcrito? O que ocorre é exatamente que você mostra que quando você pegar uma sequência minimizante, existem duas possibilidades possíveis. Ou a sequência minimizante ela é fortemente convergente em H1, ou você é capaz de encontrar uma translação adequada através de uma sequência YN, de forma que a nova sequência minimizante ela é fortemente convergente. Evidentemente que aqui, né, o fato de você estar tratando com um problema aqui, né, o problema 2, considerado por Kazenav, ser autônomo, permite você explorar mais essa questão da translação, porque aí o problema, né, o funcional que você está trabalhando, bem como a restrição, são invariantes por translações. Em 2020, né, o Louis Jianjian e o Lu, eles generalizaram, em um certo sentido, esse trabalho do Kazenav e Lyons, não generalizaram, mas assim, completaram, porque eles consideraram uma ampla classe de problemas com crescimento L2 supercrítico, tanto para a dimensão maior ou igual do que 3, como para a dimensão 2. No entanto, para a dimensão 2, eles consideraram que a função F tem um crescimento subcrítico exponencial. Então, usando todas essas condições técnicas, né, os autores foram capazes de provar que o funcional energia I restrito à variedade de Porrojaev, que é essa variedade P cursivo de A aqui, só que aqui é a variedade de Porrojaev restrito a essa esfera SA, onde a esfera SA é exatamente os pontos de H1 que tem norma L2 igual a A. Então, o Jianjian e o Lu, eles estudaram esse subconjunto aqui para o caso supercrítico, né,
Então, percebam que o Casenave e Lyons disseram, ó, não adianta trabalhar com problema de minimização sobre a esfera toda para o caso L2 supercrítico, porque o ínfimo vai ser negativo. Só que eles pegaram um subconjunto adequado e mostraram que sobre esse subconjunto adequado, o funcional energia assume ínfimo e o ínfimo aqui é atingido e esse ponto em que é atingido é uma solução para o problema. Mas, mais do que isso, em verdade, o Jianjian e o Lu, eles mostraram que para essa classe de problemas que eles estão considerando, existe uma sequência de soluções, né, de soluções normalizadas, cuja energia vai para mais infinito. E o que nós gostaríamos de chamar a atenção de vocês é que as principais ferramentas que foram exploradas no trabalho de Jianjian e Lu é o espaço das funções radialmente simétricas, porque dentro do espaço das funções radialmente simétricas, aqui chamado H1R, né, você tem o lema de Strauss que garante que você tem imersão compacta em LP para T entre 1 e 2, bem como a teoria do gênero, que é uma teoria de métodos variacionais voltada para funcional par. Então, usando esses dois ingredientes, o Jianjian e o Lu mostraram que, de fato, você tem mais do que uma solução, você tem uma sequência de soluções cuja energia vai para mais infinito. Ainda em 2020, nós gostaríamos de citar um excelente trabalho de vida Nicholas Solf, que ele considerou o problema 2 agora como sendo uma soma de dois termos, porque o Casenave e Lyons estudaram essencialmente o caso L2 super subcrítico. O Jianjian e o Lu estudaram o caso supercrítico. Aqui, o que é que Solve faz? Ele considera uma não-linearidade que tem duas partes. Só que a primeira parte, ele vai querer que seja L2 subcrítica e a segunda parte, ele vai querer que seja L2 supercrítica. E aí, o que é que o Solve faz? Ele consegue mostrar que quando você pega, considera o mesmo funcional energia, né, que os outros consideraram, e você restringe para a variedade de Porrojaev, ele consegue fazer um split, uma divisão na variedade de Porrojaev, de forma que ele consegue obter duas soluções. Tá? E isso é porque você tem a contribuição tanto do caso L2 subcrítico como para o L2 supercrítico. Antes de seguir adiante, eu gostaria só de tentar deixar claro por que, que essa questão L2 subcrítico e L2 supercrítico. Para esse problema aqui, que o Casenave e Lyons estudaram, em verdade, né, lá na acho que por volta de 98, 99, né, o Jianjian mostrou que para o caso L2 supercrítico, né, esse problema de minimização aqui, conforme foi dito por Casenave, dá menos infinito. Só que Jianjian mostrou que, em verdade, a ideia não é você fazer por minimização, mas você fazer a obtenção de pontos críticos via geometria do passo da montanha sobre essa esfera. E aí, então, Jianjian mostrou, né, que você consegue obter uma solução para o problema 2, que é esse problema aqui, uma solução normalizada, não mais minimizando sobre toda a esfera, mas usando a geometria do passo da montanha. Tá? Então, essa foi uma grande sacada do Jianjian. Agora, quando a gente começa a falar do caso não autônomo, que é quando o potencial V é diferente de zero, nós gostaríamos de citar, por exemplo, o trabalho de Ikoma e Miyamoto, em que eles consideram um potencial V não identicamente nulo e que é menor ou igual do que zero quando x vai para mais infinito, né? E aí, o que é que acontece? Eles, considerando outras hipóteses sobre o potencial V e considerando que a não-linearidade F tem um crescimento L2 supercrítico, subcrítico, eles conseguem mostrar que esse problema de minimização aqui tem uma solução e, portanto, o problema 2 teria uma solução normalizada. No trabalho de Ding e Zunk, a gente ainda tem, novamente, um problema não autônomo devido ao surgimento de um potencial V. E nesse trabalho agora de Ding e Zong, diferente do trabalho de Ikoma e Miyamoto, que consideraram o caso L2 subcrítico, eles vão trabalhar com o caso L2 supercrítico. E eles vão caminhar na direção de trabalhar essencialmente com
como se fosse com uma geometria do passo da montanha. E a ideia, então, é você estabelecer boas hipóteses sobre o potencial V, né? Essas hipóteses, elas são mencionadas aqui, são hipóteses técnicas que são colocadas, e a ideia dessas hipóteses técnicas é que ele possa trabalhar com uma identidade de Porrojaev generalizada, que seria essa daqui, onde tem, olha aqui, bem no meio aqui da sentença, a contribuição do potencial V de X, né? Isso já é bem conhecido para quem estuda equação elíptica, que quando você tem um potencial V de X ali ao lado do operador Laplaciano, a identidade de Porrojaev ela tem que carregar a informação envolvendo o gradiente desse potencial. E aí, então, os dois chineses trabalharam, né, e mostraram a existência de uma solução normalizada para este problema 4. Depois, nós temos um excelente trabalho de vida Thomas Bartz, Molle, Riese e Versini, em que eles consideram uma geometria oposta à que os chineses trabalharam. Porque os chineses trabalharam, conforme eu disse, trabalharam com V de X negativo, e os chineses também, porque eles trabalharam com supremo igual a zero. Nesse trabalho do Thomas Bartz, ele considera agora, pela primeira vez, o caso em que o potencial é maior ou igual que zero. E eles ainda pedem que o potencial vá para zero no infinito, e eles consideram agora o caso L2 supercrítico. E aí eles também mostram a existência de solução normalizada. Em um recente trabalho que eu fiz com um colaborador da China, Xiao Ji, nós estudamos o problema 1 para várias classes de potencial V, mas supondo que a não-linearidade F tem crescimento L2 subcrítico. Nesse trabalho com o colega da China, nós, por exemplo, consideramos o caso em que o potencial V ele é limitado e periódico, uma função contínua, que ele é assintoticamente periódico, que ele verifica essa geometria, que lembra quase uma parábola, mas não é uma parábola porque a parábola vai para mais infinito. Esse aqui não. Ele faz uma curvazinha suave e depois ele vai assintotar, né, um número V infinito. E depois você tem outros tipos de potenciais que são bem conhecidos para quem estuda equações elípticas, que são potenciais que foram introduzidos por Thomas Bartz e vários colaboradores do Thomas Bartz. E aí, então, nesse trabalho que eu fiz com o Xiao Ji, a gente mostra que é possível mostrar a existência de solução normalizada para diferentes tipos de potenciais V. Agora, nós gostaríamos de chamar a atenção que, como já foi mencionado antes, a teoria do gênero ela é muito usada. E, sobretudo, ela é usada quando você deseja mostrar a existência de múltiplas soluções. E aí, então, né, nós gostaríamos de mencionar que, por exemplo, num trabalho recente que eu fiz com o Xiao Ji e com o Olímpio, a gente mostrou, né, a existência também de múltiplas soluções. Tá? Então, a gente até tem um outro trabalho que mostra a existência de solução normalizada para coisas envolvendo esse ponto crítico. Né? Existem trabalhos de Cingolani e Jian Jian também estabelecendo a existência de múltiplas soluções normalizadas e assim por diante. No final, eu mostro para vocês a referência completa que a gente citou nesse trabalho. Tá? E, recentemente, a gente submeteu um paper sozinho, essa referência 1, em que nós nos debruçamos em tentar mostrar a existência de múltiplas soluções para esse problema aqui, soluções normalizadas, né, quando essa função F ela é L2 subcrítico. E a nossa contribuição aqui é tentar trabalhar com classes de problema em que você não pede que as funções H seja funções simétricas, né, e que isso já é seria uma contribuição razoável. E aqui o que nós mostramos é o seguinte, é que a geometria do gráfico da função H, ela traz importantes propriedades para a quantidade de soluções envolvidas no problema. E aí, então, a gente mostra que, por exemplo, se H tiver dois máximos, esse problema normalizado tem pelo menos duas soluções. Se esse H tiver 10 máximos, a gente mostra que esse problema aqui tem pelo menos 10 soluções normalizadas e assim por diante.
a ideia aqui é aplicar métodos variacionais e você mostra que as soluções que você vai obtendo, elas são diferentes, calculando o baricentro de cada uma dessas soluções. E a novidade, a contribuição desse paper que agora eu estou aqui apresentando a vocês, é que a nossa ideia é tentar mostrar a existência de múltiplas soluções usando a teoria de Lusternik-Schneemann. Tá? Já eu lembro para vocês rapidinho o que é que essa teoria diz. Aqui eu mostro para vocês, essencialmente, quais são as hipóteses técnicas que a gente tem sobre a não-linearidade. São essas três hipóteses, F1, F2 F3, que caracterizam o fato de que a função f tem crescimento L2 subcrítico. Aqui nós mostramos um exemplo de uma função f que cumpre essas três condições. E com relação à função v, nós pedimos que a função v seja uma função contínua, limitada, que na origem ela seja zero, né? E que ela cumpra essa condição aqui, né? E você tem que no infinito o limite dela, né, fica estritamente maior do que o ínfimo. Tá? Bem, e daí o que é que acontece? O que acontece é o seguinte, né, é que por uma solução, é importante deixar claro aqui, para o problema, vai ser por uma solução normalizada, a gente entende como sendo um ponto crítico desse funcional energia sujeito a este vínculo aqui. Né? Para quem tem pouca experiência ou para quem trabalhou pouco, parece até dizer assim, rapaz, não vai ter graça nenhuma esse problema, porque é a mesma coisa de ter restrição ou não. Em verdade, os problemas são totalmente diferentes. Porque, por exemplo, se você não tem vínculo, por exemplo, 5, você pode, dependendo das condições sobre F, usar a geometria do passo da montanha. Mas quando você bota o vínculo e você bota a condição que F é L2 subcrítico, você perde a geometria do passo da montanha. E, portanto, você não pode trabalhar mais com esse tipo de geometria e você, então, tem, né, que, vamos dizer assim, desenvolver novos argumentos para você trabalhar. Até porque, né, você tem que sempre se lembrar que você vai estar trabalhando sobre essa variedade. Portanto, a situação é bastante delicada de você estar trabalhando em H1, que, entre aspas, seria um plano, do que você estar trabalhando na casca esférica. Tá? Bem, esse funcional, a gente sabe que ele é de classe C1, a sua derivada é dada dessa maneira. A ideia aqui é você mostrar que se esse conjunto M, que é o conjunto dos pontos em que V de X é igual a zero, ele é rico topologicamente, então essa riqueza topológica dele, de alguma maneira, vai ser transmitida para a quantidade de soluções que o problema tem. Né? Então, nesse caso aqui, é onde a gente mostra o teorema principal do nosso trabalho, que diz o seguinte, que se você, você encontra uma constante V estrela positiva, de tal forma que se a norma L infinito for menor do que V estrela, o problema que você está trabalhando tem pelo menos a categoria de M sobre M delta soluções, desde que o epsilon seja suficientemente pequeno. Né? Então, lembrar que aqui a gente tem um parâmetro epsilon aqui. Né? E além disso, a gente mostra também o seguinte, que se você tiver que Ki epsilon é o ponto de máximo da norma de U epsilon, quando você multiplicar esse ponto aqui por epsilon, você tem que esse ponto aqui, essa família epsilon Ki epsilon, para cada sequência que você pega, ela converge para um ponto que está em M. Tá? Isso, em alguns problemas, é muitas vezes interpretado como fenômenos de concentração em torno do mínimo do potencial V. Para quem nunca viu falar, a categoria de Lusternik-Schneemann ela está essencialmente relacionada ao número mínimo de conjuntos fechados e contrates que você usa para cobrir determinado conjunto. Né? Então, a categoria de Y em X é a menor número de conjuntos fechados, contrates é um ponto, né, em X, que você consegue cobrir o Y. Então, a gente diz no jargão popular que um conjunto ele é rico topologicamente quando essa quantidade aqui é grande. Tá? Então, aqui a gente está dizendo, olha só, que a quantidade de soluções depende da riqueza topológica de M. Ok.
O que é que acontece? É uma situação de praxe. Sempre, muitas vezes, quando você vai estudar o caso não autônomo, é preciso você entender o caso autônomo. Então, veja, aqui o problema 6, ele difere do problema que eu estou querendo, porque eu troco o potencial V de x por um parâmetro mu. Então, eu preciso entender o que é que ocorre na situação mais simples para que eu possa almejar ter êxito para uma situação mais complicada, que seria o caso de você colocar um potencial V de x aqui no lugar de mu. E aí eu vou tentar listar para vocês quais foram os resultados que a gente consegue provar com relação ao caso autônomo. Né? Novamente, a existência de solução para o caso autônomo, ela está intimamente relacionada à existência de pontos críticos para esse funcional I sobre essa esfera. E a gente consegue mostrar, então, que de fato existem as soluções normalizadas, porque a gente é capaz de encontrar um V estrela positivo, tal que se esse parâmetro mu ele está entre zero e V estrela, então você tem a existência de uma solução normalizada. E qual é a ideia, essencialmente? A ideia, eu vou aqui passar rapidamente para vocês, o primeiro passo, nesse caso aqui, é você mostrar a limitação inferior do funcional energia sobre a esfera SA. E só para vocês terem uma ideia, assim, rapidinha, de como isso é feito, quando você junta as condições F1 e F2, você consegue dar uma estimativa à direita envolvendo a primitiva da não-linearidade. Você considera essa estimativa e você recorda uma importante desigualdade de Villard-Galeard-Nirenberg, que a gente recordou aqui em 8, que faz essa relação entre a norma de UL com a norma L2 e com o gradiente L2. Tendo essa informação aqui em mente, né, mostra-se que o funcional energia ele é limitado por baixo por essa sentença que está aqui. Mas eu gostaria de destacar duas potências aqui que estão em vermelho. Ó. Essa potência beta QQ sobre 2 e beta PP sobre 2. Pelo fato de você estar trabalhando com crescimento L2 subcrítico, e entenda-se aqui que as duas potências estão morando dentro desse intervalo, você tem que esses dois números são menores do que 2, o que se traduz em dizer que essas potências aqui são menores do que 1. Ora, dessa forma, se essas potências são menores do que 1, quando você compara com esse primeiro termo aqui do funcional, você deduz facilmente que o funcional energia é limitado sobre a esfera SA. Mas muito mais do que isso, você deduz de fato que esse funcional ele é coercivo sobre a esfera SA. Então, se você tem limitação, você usa o postulado de Dedekind, vai trabalhar com o ínfimo você vai ter associado ao ínfimo uma sequência minimizante, e você tem, então, que esse ínfimo aqui, né, ele está bem definido, tá? Independente, nesse momento, dele ser atingido ou não. É claro que a gente vai provar que ele é atingido, por isso que a gente ainda não colocou aqui o ínfimo como sendo mínimo. Bem, independente dele ser atingido ou não, você é capaz de provar que esse ínfimo, ele tem que ser negativo, quando esse mu aqui mora dentro desse intervalo. Tá? Então, eu vou dizer para vocês várias propriedades que esse número tem. Uma outra propriedade que é interessante, é uma propriedade técnica, é que diz o seguinte, quando você fixa o mu, a variável mu, e você fica trabalhando, mudando a restrição, né, lá da norma L2, você obtém essa importante relação, ó, que não está dizendo para a gente que esses números I, mu, A, é monótono. Ele não está dizendo isso. Mas ele está dizendo o seguinte, que você tem essa importante relação quando você fixa o mu. Tá? E essa relação aqui ela é crucial depois para mostrar que esse número aqui, de fato, ele é atingido. E aí, o que é que acontece? No artigo 1, que eu falei para vocês há poucos minutos, que eu escrevi mostrando a existência de múltiplas soluções usando o gráfico da função H, naquele artigo eu mostrei que existe um teorema de compacidade sobre a esfera. Eu mostrei lá o seguinte, que quando você tiver um problema L2 subcrítico geral, como a gente está fazendo aqui, a sequência minimizante deve verificar uma das duas situações. Ou ela é fortemente convergente, ou você é capaz de obter uma translação tal que a nova sequência minimizante é fortemente convergente. O que é que acontece? Esse teorema aqui, ele melhora o teorema de Kazenave e Lyons,
Porque o caso Enard-Williams mostrou esse teorema apenas para o caso particular em que a não linearidade F é da forma norma, é módulo de T elevado a P menos 2 vezes T. Aqui a gente está mostrando que esse princípio de compacidade ocorre para uma ampla classe de não linearidades com crescimento do tipo L2 sub Q. Ora, se você tem um teorema de compacidade, em análise o que a gente mais quer é teorema de compacidade. Se você tem teorema de compacidade e você tem todas essas informações ao seu favor, né, a seu favor, então você facilmente você mostra o teorema 2.1. Obviamente, o mais difícil são os passos, os lemas técnicos anteriores à prova. Agora, para concluir as informações sobre o caso autônomo, né, nós observamos o seguinte. Agora, se você deixa a massa L2 fixa e você tenta entender o comportamento do número I mu A, você ganha uma monotonicidade, conforme está aqui, ó. Então, se você não mexe na norma L2, deixa ela fixa, mas você fica mexendo com o número mu, então você tem que vale essa monotonicidade, né? Apenas para lembrar a vocês, né, que o número mu ele aparece aqui, ó, na definição do funcional. Tá? Então, se você deixa o A fixo, então existe uma monotonicidade com relação a mu. Se você fixa um mu e você fica mexendo aqui a norma, você não tem uma monotonicidade, mas você tem essa importante fórmula que está no lema 2.4. Ok. Tendo todas essas observações, todo esse conhecimento minucioso sobre o caso autônomo, nós começamos, então, agora a ter ferramentas, né, matemáticas suficientes para começar a tentar ver se é possível mostrar a existência de múltiplas soluções para o caso não autônomo. Ou seja, para o caso agora em que você volta a colocar aqui dentro do funcional o potencial V. Né? Agora, o que é que acontece? Né? Para que você possa entender melhor o comportamento desse funcional para o caso não autônomo, é muito importante você trabalhar com um funcional onde o potencial V atinge mínimo, que no nosso caso é zero, portanto, esse termo aqui desaparece, está aqui, ó, o funcional G0, e com um funcional que leva em consideração o comportamento desse potencial V aqui no infinito, e que nós observamos que no infinito a gente tratando com esse número V infinito. Então, esses três funcionais aqui, eles desempenham um papel crucial no nosso estudo. Tá? E aí, o que é que acontece? Do mesmo jeitinho do caso autônomo, associado a cada um desses três funcionais, a gente tem três números. O Y, Y, A, o Y0A e o Y∞A, associado a cada um dos funcionais. Então, esses dois últimos, a gente já sabe que eles são atingidos. Tá? Eles são atingidos por causa das restrições que a gente colocou sobre o parâmetro mu. Agora, eu não sei se esse camarada aqui é atingido. Tá? E aí, o que é que acontece? Usando o fato de que V infinito é finito, você consegue provar esta monotonicidade aqui, que é devido àquele lema 2.6 que eu disse a vocês. Esse lema aqui. Né? Quando você fixa a massa, você tem essa monotonicidade. Então, tendo essa informação 10 aqui, fica bem definido esse número Rho1, que para nós ele é crucial no nosso estudo. Então, o número Rho1, eu estou fixando como sendo a metade da diferença do Y∞A menos Y0A. Esse número é positivo, está aqui bonitinho, vamos deixar ele aqui paradinho. E agora, o que é que a gente vai fazer? A gente vai tentar entender quais são as informações que estão relacionando esses três números, Y, Y A, Y∞A e Y0A. A primeira relação é o seguinte, é que quando você calcula o limite superior de Y, Y A com Y tendendo a zero, você tem que esse limite superior é menor ou igual do que Y0A. Veja, você está controlando pelo comportamento do potencial na origem, pelo ínfimo. E agora o que é que acontece? Pelo fato desse Y0A ser estritamente menor do que Y∞A, uma vez que você tenha essa desigualdade, usando propriedade de limite superior, fica evidente que você tem que ter que Y de Y A tem que ser menor do que Y∞A quando Y é suficientemente pequeno.
Tá? Então, essas são as primeiras ou as informações preliminares que a gente tem com relação a esses importantes números. Tá? Uma coisa que eu gostaria de destacar, né, é que essa teoria, né, de mostrar fenômenos de concentração, ela é muito conhecida para problemas sem restrição de massa. E aí, quando você não tem restrição de massa, você trabalha com a geometria do passo da montanha, como eu disse a vocês. No caso aqui, a nossa contribuição é tentar mostrar que, olha, quando você restringe a massa, você perde a geometria do passo da montanha, mas você ainda consegue trabalhar com a teoria de Lustenik-Schneerman para dizer que a riqueza topológica, onde o potencial V é nulo, influencia na quantidade de soluções. Só que na teoria de Lustenik-Schneerman existe uma condição que é crucial para que ela seja usada, que é a condição de Paley-Smale. Né? A condição de Paley-Smale, né, eu não vou entrar em detalhe, diz que quando você tem uma sequência de Paley-Smale, você tira uma subsequência que converge forte. A condição de Paley-Smale é uma condição de compacidade. Bem, e aí então, a fim de mostrar essa coisa, a gente precisa primeiro fazer alguns passos técnicos. E o primeiro dele é o seguinte, é tentar compreender o que é que ocorre com o limite fraco. Porque a pior coisa que pode acontecer com a gente é que as nossas sequências tenham um limite fraco igual a zero. Tá? Então, aqui é mostrado no lema 3.2 o seguinte, que se você pegar uma sequência qualquer sobre a esfera, cuja energia dessa sequência converge para C, e se esse C for menor do que esse número, olha, onde o ρ1 foi fixado no slide anterior, caso a sua sequência converja fraco, então seu limite fraco ele é diferente de zero. Tá? Então, veja, essa situação aqui, eu não estou nem pedindo que a minha sequência seja uma sequência minimizante. Eu não estou nem pedindo que essa minha sequência seja uma sequência de Paley-Smale sobre a esfera. Eu estou só dizendo o seguinte, se você tem uma sequência sobre a esfera cuja energia converge para C e C está dominado por essa constante, se a sua sequência converge fraco, obrigatoriamente o seu limite fraco é diferente de zero. Bem, mas qual foi a principal contribuição dentro dos lemas técnicos que a gente fez? Foi esse lema aqui que nós chamamos de lema principal. Nesse lema principal a gente mostrou o seguinte. Olha, considera agora que você tem uma sequência de Paley-Smale. Ou seja, está aqui, para quem não conhece, ó, é uma sequência que converge para zero e você, quando pegar a derivada restrita à esfera, então aqui você tem que levar em consideração o espaço tangente, né, com relação à esfera SA, né, no ponto UN. Então, quando você tem que essa sequência cumpre essa condição, se a sua sequência converge fraco e se a energia dela está convergindo para um C, que novamente fica abaixo desse número aqui, então o que é que vai acontecer? Se a sua sequência não converge forte para o limite fraco, aqui, né, isso aqui, o VN está dizendo não converge, a sua sequência não converge forte para o limite fraco, é possível encontrar um número beta independente de epsilon, tal que a norma L2 da diferença dela, o limite ínfimo, é maior ou igual do que beta, onde esse beta não depende de epsilon. Isso daqui é uma informação surpreendente e extremamente nova para essa classe de problemas. E aí, então, o que é que a gente faz? Uma vez que você tem o lema 3.2, 3.1, e você tem esse lema, e você entende o comportamento para o caso autônomo, você consegue, de fato, estabelecer qual é a região em que a condição de Paley-Smale ocorre. E aí, essa região, você tem que restringir um pouquinho mais. Antes, eu tinha considerado aqui ρ1. Mas para a condição de Paley-Smale, eu vou precisar trabalhar com um número ρ um pouquinho menor. Eu vou precisar trabalhar com ρ menor do que esse número. E eu chamo a atenção de vocês que esse número que está aqui do lado direito, ele depende de beta. Mas não tem nada ruim aqui, porque beta não depende de epsilon. E aí, o lema 3.4 vai dizer o seguinte, que, de fato, a condição PS, ela ocorre desde que o nível ou a energia da sua sequência, ela fique abaixo desse número. Bem, isso certamente é um passo extremamente importante, mas agora a gente vai tentar juntar essas informações. E aí, o que é que acontece?
Na teoria de Lusternik e Neeleman, em geral, quando você vai mostrar multiplicidade de solução usando essa teoria, você precisa trabalhar, né, com o baricentro de uma certa família de funções. E aí eu vou dizer para vocês o que é que você faz. Bem, você, então, considera W, né, como sendo a solução normalizada desse problema aqui. Aí você considera algumas funções cortes envolvendo esse W, que aparece aqui uma função psi, uma função psi-tio, e você considera uma função phi, aqui, que está em vermelho. Essa função phi aqui para a gente, ela vai ser extremamente importante. Por quê? Porque com relação a essa função phi, a gente mostra que quando ε tende para zero, a energia dessa família de funções phi ε tende para y0a uniformemente em y, quando y está em m. Lembro para vocês que m é o conjunto dos pontos em que o v assume o valor zero. O que é que acontece? É fundamental você calcular o baricentro das suas funções. E aí, então, você fixa o baricentro sobre a esfera e, usando o baricentro e essa família de funções que está aqui, você consegue mostrar que, quando você calcula o baricentro dessa família e faz o epsilon tender a zero, o baricentro dessa família aqui, né, vai para y. É como se essa coisa aqui fosse quase uma força inversa uma da outra. Né? E isso é feito de forma uniforme. Depois, o que é feito? E eu estou pulando, porque, obviamente, as coisas são bastante técnicas. Você prova o seguinte: se você tiver uma sequência na esfera e você tem que essa sequência, a energia dela aqui, olha, aí o funcional não está mais fixado, olha, está variando com epsilon, converge para esse número, ocorre um fenômeno parecido com o que ocorria no caso autônomo. Você tem que você é capaz de transladar convenientemente essa sequência, de forma que a sequência transladada seja fortemente convergente, e que esse vetor yNt que você encontrou, quando multiplicado por yn, ele converge para um ponto y que está em n. Ok? Agora, o que é que você faz? Você vai lá na esfera e você encontra um subconjunto da esfera, né, que você tem um controle de energia bom. Você faz umas contas envolvendo esses caras e você mostra que vale essa propriedade. E aí, então, né, já estamos caminhando basicamente para o final, você monta o quebra-cabeça. Né? Em geral, na matemática, a gente faz assim. Né? A gente prova uma quantidade de lemas técnicos para, quando chegar na hora de demonstrar o teorema principal, você juntar esses lemas técnicos e dizer: olha, no fundo, eu já tinha provado o teorema, só que vocês não viram. Então, faz assim. Do mesmo jeitinho aqui, você consegue provar que, a partir dos lemas técnicos 4.1, 4.2, 4.4, essa composição, ela é homotópica à aplicação inclusão. E aí, por propriedade de categoria, você tem que a categoria daquele subconjunto da esfera que eu falei é maior ou igual do que esse cara aqui. Aqui tem um errinho de digitação. Aqui é M aqui e M delta embaixo. E aí, você usa o canhão dos métodos variacionais, que é um teorema devido a Lusternik e Neeleman, que diz o seguinte: que uma vez que o seu funcional energia, ele verifica a condição de Paley-Snell numa região muito boa que contém esse conjunto SA, a quantidade de pontos críticos que esse funcional tem sobre SA é pelo menos esse número que está aqui do lado esquerdo. Agora, o que é que acontece? Esse número do lado esquerdo, em geral, a gente não menciona ele, porque esse número aqui é extremamente difícil da gente calcular. Só que o que é que acontece? A gente consegue pelo menos dar uma cota inferior para ele. A gente diz que esse número é pelo menos esse. Então, do ponto de vista rigoroso matemático, o funcional EPS teria pelo menos essa quantidade de pontos críticos. Mas como esse cara é extremamente abstrato, por ser algo que está sendo computado em um espaço de dimensão infinita, a gente faz uma conta e mostra que ele é maior ou igual que esse. Só que esse cara aqui, ó, ele agora são subconjuntos do R2, do R3, do R4. E aí, nos espaços euclidianos de dimensão finita, é mais fácil você computar a categoria. E aí, então, é por isso que a gente diz que
que nesse caso o funcional energia tem pelo menos essa quantidade de pontos críticos. E aí o que é que acontece? Quando você tem a sua família de soluções, quando você pega o εn tendendo para zero, e você pega o n associado a ele, você pega aquela translação que eu disse que é muito boa, você tem que a sua translação, ela vai verificar aqui um problema elíptico envolvendo o multiplicador de Lagrange, você obtém estimativas superiores extremamente importantes para o multiplicador de Lagrange, e aí você vai lá pegar o livro do Gilbert Trundgren, vai estudar a regularidade elíptica, o argumento bootstrap, e você vai perceber que quando uma sequência de soluções converge forte em H1, e essas soluções são soluções de um problema elíptico desse tipo aqui, você consegue mostrar que todas as soluções elas convergem para zero uniformemente, né, quando norma de x vai para infinito. Por fim, tendo essa informação, você é capaz de mostrar que o máximo dessas VNs forma uma sequência limitada. Quando você pega e vê o máximo da norma de VN com o máximo de UN, que você está chamando de QN, você tem que ter que eles verificam essa relação de igualdade aqui, QN igual a ZN mais YN tilde. Quando você multiplicar por εn aqui, o fato de Zn ser limitado e você multiplicar por εn, esse trecho aqui vai para zero, e você tem que vai aparecer aqui um yn multiplicando o εn, multiplicando o yn tilde, que você mostrou que ele vai para um V, onde esse V é um elemento de M, portanto, você tem que V de y igual a zero. Tá? Então, essa é a ideia da nossa contribuição. É o primeiro trabalho que mostrou que é possível, sim, né, explorar a riqueza topológica a nível da categoria do conjunto onde que o potencial V é igual a zero, para problemas em que você tem a norma L2 fixada, ou massa prescrita, como ele chama. Aqui a gente tem as referências, né, que foram usadas no trabalho, né? Nós temos listado nesse trabalho vários trabalhos do Jian Zhan, né? Esse trabalho 18 aqui foi o primeiro trabalho que eu estudei quando eu comecei a me interessar por soluções normalizadas, então é um trabalho extremamente interessante e também muito citado quando se fala de soluções normalizadas, tá? Mais alguns. É isso, gente. Muito obrigado pela atenção, né? E espero aí que vocês tenham gostado. Tá, obrigado. Ok. Muito obrigado, Claudionor, pela excelente palestra. Vamos abrir aqui para as perguntas. Alguma pergunta, pessoal? Algum comentário? Isaías, por favor. Inicialmente, parabenizar o professor Claudionor pela excelente palestra. Foi muito boa, muito didática, bem esclarecida mesmo. Eu vou fazer uma, assim, é uma curiosidade para quem é leigo na área, assim. É que eu vi ali algumas integrais ali no RN ali, inclusive tem um funcional lá definido lá no RN. Aí eu me lembrei assim daqueles espaços Sobolev com peso. A minha curiosidade é a seguinte: tem alguma coisa feita assim nessa direção nesse estudo aí que... Olha, o que acontece é o seguinte, né? Nesse tipo de problema, você pode até colocar, tá? Mas às vezes você vai, muitas vezes, deixar o problema mais fácil do que deveria. Tá? Então, o que é que acontece? No fundo, o grande problema aqui é você mostrar que vale uma convergência em L2. Porque se você mostra convergência em L2 e você tem uma sequência limitada em H1, você usa interpolação e você cobre a convergência nos LP para ter de 2 até antes de 2 estrelas. Certo. E aí, o que é que acontece? Mesmo que eventualmente ali do lado da não linearidade F, você bota um peso, tá entendendo? Você vai ganhar algumas imersões compactas, aí possa ser que o fato de você ganhar essas imersões compactas facilite a sua vida. É o que eu tentei falar quando, por exemplo, vários artigos usam o espaço das funções radialmente simétricas. Porque quando você usa o espaço das funções radialmente simétricas, você ganha compacidade. Isso. Aí, onde tem aquela integral do F maiúscula,
quando tem a integral de F maiúscula de F de UN, ela já vai convergir para a integral de F de U quando o N é uma função radialmente simétrica. Ah, certo. Qual é o desafio? Bote que F depende de X, ou que o seu problema não é autônomo. Então você não pode trabalhar com funções radialmente simétricas. Como é que você vai provar essa convergência? Esse é o grande desafio. E é por isso que a gente não botou nada ao lado da F maiúscula. A gente botou no operador. De forma que quem olhar vai ficar curioso para entender, cara, como é que esses caras conseguiram contornar a falta de compacidade na não-linearidade sem colocar peso. É aí onde entra aquela questão que eu te falei, daqueles teoremas de compacidade por caso autônomo e para aquela condição PS localizada. Aquela condição PS localizada, ela é fundamental, tá? Mas você percebe que, em hipótese alguma, a gente botou peso do lado direito que, porventura, ajudaria. Tranquilo, muito, muito bom. Tá certo? Tranquilo. Depois, se você quiser, você me escreve, aí eu mando o pré-print para você. Ok, parabéns, professor. Obrigado. Mais alguma pergunta, pessoal? Algum comentário? Professor Claudio Alô? Olhando aqui no YouTube, tem umas manifestações aqui de elogio do Dail Davidson. Ótima palestra, professor. Olímpio Miyagaki. Parabéns, bonita palestra com B maiúsculo. É amiga, aí amiga elogia, né? O Olímpio, né? É suspeito. A Deilton também, Leandro de Moraes, ótima palestra, professor. Júlio Roberto Soares da Silva, parabéns, professor, pela excelente palestra. Nós também concordamos com ele. Eu acho que foi muito, muito proveitoso, muito boa, muito rica. Pelo que a gente percebe, muito trivial, né? E obrigado pelo espaço, porque eu sei que às vezes esse problema que eu falei para muitos colegas assim, não é tão estándar, mas também, como você disse, que o programa de vocês aí é um programa de mestrado e de doutorado, e tem alguns colegas aí que foram orientados pelo João Marcos, também, né, é uma oportunidade para se interessar. E eu gostaria de deixar muito claro que essa área de obter soluções normalizadas, é, como um colega meu da Itália disse, é uma área quente, ou seja, para quem quer fazer tese, ainda tem coisa para ser feita, tem muita coisa para ser entendida, e no fundo a gente está engatinhando nisso. Eu, particularmente, né, já fiz papers com o crescimento L2 supercrítico, que foi publicado lá no Cálculo das Variações, mas eu voltei para o L2 subcrítico porque eu percebi que ainda existia algo nessa parte que precisava ser entendido, né? Então, depois eu pretendo, né, vou ir para o caso L2 supercrítico, porque lá a geometria é totalmente diferente, e aí eu vou tentar ver o que é que ainda sobrou para ser entendido, porque às vezes, me permita dizer, Haroldo, eu sempre digo assim, que as pesquisas que eu faço é como se fosse uma onda, porque tem gente que vai na onda da pesquisa, aí quando sai um operador, o cara vai, tem que fazer isso, aquilo. Em geral, eu gosto de deixar a onda bater na terra e voltar. Quando a onda bate na terra e volta, às vezes ela deixa uma sujeira ali na terra, né? Aquela sujeira ali da terra é onde a gente separa o joio do trigo. Então, quando a onda vai passando, aí a gente vai vendo o que é que de fato deixou de ser feito, e às vezes lá é onde a gente vai certamente marcar a nossa presença fazendo os trabalhos interessantes. Então, a onda passa e você olha depois o que é que ficou. Isso. A Márcia também está te parabenizando, Márcia. Eu acho boa metáfora, muito boa. Parabéns, sucesso. Mais uma vez, obrigado a todos. E agora a gente vai parar para o almoço e temos mais atividades à tarde. Valeu. Um bom obrigado, dia. Obrigado novamente. Obrigado a vocês.